lado vanca. Primeiro beat no toco, eu vim para a mistura lá do lanca. Chego já aqui, que me ajudaram. Primeiro beat em fora, até a mesa que não tem controle. É de gole, gole, que é o grande. Eu vim para aqui, vai. Passa a marita aqui, vai. Tem uma graça, eu chamo de rabo. Eu vim para a mão aqui, vai. Oh, you should do it.